Eu quero te dizer, foi Deus que te colocou neste lugar de honra. O lugar que você está colocado para trabalhar no reino de Deus, irmão, não é qualquer lugar, não. E não foi qualquer pessoa que te colocou, e não foi você por sua própria vontade que quis vir e fazer aquilo para o seu, não, meu irmão. Foi Deus que separou aquele lugar para você. Foi Deus que preparou este lugar de honra para você. Deus está me dizendo aos olhos de chama de fogo, ei meu irmão, e não precisa se preocupar com o olhar do vizinho fofoqueiro, nem com o olhar, meu irmão, daquele que não vai com a sua cara. Ei meu irmão, se preocupa com o olhar de Deus, irmão. O olhar de Deus te pega no quarto, na sala, na cozinha, no trabalho, na escola, na rua onde você mora. Os olhos do Senhor está atento ao seu povo, à sua igreja. Onde eu te tirei, porque se você se esquecer de onde eu te tirei, da mesma forma que eu te levanto, eu vou te abater. Ei, meu irmão, na humildade você vai ser promovido no seu trabalho. Na humildade, Deus vai te honrar na sua escola, na tua faculdade. Na humildade, a tua família, irmão, vai passar a te amar mais. Na humildade, a igreja cresce da forma que Deus quer.